No ar, Manhã na Rio. A notícia em cima do fato, agilidade, informação, esporte, emoção e a sua participação na Rádio da Fraternidade. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Comunicando, Ricardo Valverde. Bom dia a todos, começando mais um programa aqui pela Rádio Rio de Janeiro, em 1400 AM, Manhã na Rio. Hoje, sexta-feira, dia 8 de setembro de 2023. Ontem foi feriado nacional, hoje muita gente aí em casa, né, também emendando esse feriado, pessoal que trabalha na repartição pública, mas a gente tem que trabalhar e vamos levar a você o melhor noticiário, muita informação, entretenimento, aquele momento de reflexão e, claro, também a sua participação. Quinta-feira, 8 de setembro de 2023, mais uma vez eu tenho Cléver Ferreira na mesa de áudio, Isabela Lauriana Bela na produção do programa, Sheila lá na nossa central telefônica, eu tenho a Vera, o Valdenor, tem a Luzinete também, o pessoal do apoio aqui da rádio, da logística, também lá no departamento de jornalismo, a Lohane, o Ricardo Reiser, a Jéssica, o Igor, o Caio, o Marcelo, todo esse pessoal também da parte operacional da Rádio Rio de Janeiro. Vamos juntos, até as 8h55 com muita informação, entretenimento, aquele momento de reflexão e a sua participação. Meu bom dia também aos meninos dos transmissores lá em Magé. Sem eles não chegaríamos até o seu rádio, o site, o aplicativo, não chegaríamos até as mídias, né? Até as plataformas digitais, onde você me vê e ouve, principalmente aqui no canal do YouTube e também no Facebook. Obrigado pelo carinho, vamos juntos. A partir de agora, Manhã na Rio está no ar. Bom dia pra mim, pra você. Um bom dia pra todos nós. Rádio Rio de Janeiro no ar, é super astral e bom. É a rádio que me faz companhia no meu dia a dia, é sensacional. Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor. Já é. Levando alegria pro seu coração. Manhã na Rio, que dá emoção. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor. Levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Manhã na Rio. Comunicando, Ricardo Valverde. Vamos com as datas históricas de hoje, 8 de setembro de 2023, aniversariante do dia, Leandra Leal, atriz. Parabéns para Leandra Leal, aniversariando hoje. Datas comemorativas, hoje é o Dia Internacional da Alfabetização. O Dia Mundial da Alfabetização foi criado em 8 de setembro de 1967. Lá vai tempo, hein? Foi fundado pela Organização das Nações Unidas, por meio da Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, UNESCO. A data tem como objetivo ressaltar a importância da alfabetização para o desenvolvimento social e econômico mundial. A alfabetização é a base da educação, que, por sua vez, é um direito humano fundamentado pela Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, portanto, hoje é o Dia Internacional da Alfabetização. Parabéns. É isso aí. Manhã na Rio. Pesquisa Espírita. Vamos lá, pesquisa espírita de hoje. De acordo com o Livro dos Espíritos, é a pergunta de número 920. O homem pode gozar de completa felicidade na Terra? Vou repetir. De acordo com o Livro dos Espíritos, é a pergunta de número 920. O homem pode gozar de completa felicidade na Terra? Sim ou não? Acompanhe o nosso programa e no final daremos a resposta. Espero você. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Manhã na Rio. Melhor de 3. Jesus, no silêncio da prece, teus irmãos a ti pedem paz, pra aliviar um pouco as aflições. Senhor, enxugai nosso pranto, precisamos do teu amor e sentir tua presença envolver nossos corações. Há mãos que partilham o pão.
Música de número 2, Mãos, com Alan Filho. Mãos que nos lavam os pés, mãos que nos chamam para andar sobre as águas e sempre nos erguem se há pouca fé. Mãos que amparam o samaritano, são mãos que irmanam quem o mundo abandonou. Mãos que semeiam do alto do monte, são fontes de fé, de esperança e de amor. Seja para teu coração. Música de número 3, Nossa Esperança, com o grupo Acorde. Nosso primeiro pensamento de amor. Seja pra tua bondade, nossa alegria de viver. Pai de amor infinito, dá-nos tua mão. Manhã na Rio. Comunicando, Ricardo Valverde. E aí, qual dessas músicas aí você vai escolher também sobre a pesquisa? Pelo WhatsApp você fala comigo aqui, 21 984867633, 21 984867633. Pode responder também pelo facebook.com/Rádio Rio de Janeiro ou youtube.com/Rádio Rio de Janeiro. Aqui no nosso WhatsApp, Mário Sérgio Olaria. Bom dia, Ricardo, a todos os funcionários da rádio, muita paz. Música número 1. A Sônia Estevam de Santa Cruz. Bom dia, queridos, bom dia. Valeu, minha querida, bom dia pra você também. Só deixou um nome aqui, tá bom? Deixa o nomezinho aqui. Valdonier de Nilópolis, bom dia, boa semana pra todos nós. Resposta é não, música número 2. A Rogéria da Tijuca, resposta não, música número 2. Bom dia e um grande abraço a todos. Bom dia pra você também, minha querida. No nosso canal do YouTube, tem aqui a Carmen Lúcia, já deixando o seu like. A Cara Virna Araújo, bom dia, do posto 10 Ipanema, Rio de Janeiro, capital. Opa! Ô Virna, um beijo pra você aí no posto 10 em Ipanema, curtindo também o programa. A Rogéria de Souza, bom dia. Rosimar Alves Lucas Guimarães, bom dia a todos, bom dia Rosimar. A Márcia da Cruz Matos, bom dia, família Rádio Rio de Janeiro. A resposta é não e a música é a número 2. Muito obrigada, minha querida, muito obrigada pelo seu carinho. A Cleide Mendes de Petrópolis, bom dia, pesquisa não, música número 3, valeu. Bom dia, Ricardo e companhia. Resposta não, beijocas nos corações. Índia Lopes, valeu Índia, um beijão também pra você, muito obrigado, minha querida, muito obrigado aí pela sua participação. O meu amigo José Antônio também participando aqui da Ilha do Governador. A resposta é não, música número 2, tá certo. Você pode participar, pode ligar. Vou dizer de novo, hein? Pelo WhatsApp, 21 984867633, 21 984867633, youtube.com/Rádio Rio de Janeiro. Bom dia, Ricardo, e a todos da Rádio Rio de Janeiro. Resposta não, música número 2, Diaponira de Mariópolis, Rio de Janeiro. Valeu, Diaponira. Beijo pra você de Mariópolis, no Rio, aqui na capital. Muito obrigado também pelo seu carinho, minha querida. Ótimo dia pra nós. A Márcia Rocha da Cruz, aqui no canal do YouTube, tá dizendo o seguinte, que a música é a número 2, tá bom? Uau. Música número 2. Então você participa pelo WhatsApp. O Luiz Henrique, bom dia, Ricardo, equipe. Luiz Henrique, aqui da Ilha, música número 3. E digo não à pesquisa. Tá certo. Tá dada aí a sua opinião, muito obrigado aí pelo seu carinho. Então você participa, hein? Tô esperando a sua participação. youtube.com/Rádio Rio de Janeiro, facebook.com/Rádio Rio de Janeiro, 21 984867633. Eu espero você. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Manhã na Rio, sucesso musical. E agora vamos curtir Meu Amor Se Mudou para a Lua. Quem canta é Paula Toller. Cai a tarde sobre os ombros da montanha onde me largo. O dia não foi, a noite o que será? Meus cabelos pela grama e eu sem nem querer saber por onde começo e onde vou parar. Da manhã
te ter como sou, mas nem por isso ser sua. Na imensidão da manhã, meu amor se mudou pra lua. Eu quis te ter como sou, mas nem por isso ser sua. Chegando agora o Momento Espírita de hoje. Está no ar Momento Espírita, o programa que traz o espiritismo para bem perto de você. Algo mais. Desejando sinceramente colaborar na construção do reino de Deus, pediu em sua oração que desejava saber exatamente como deveria proceder. Dessa forma, pôs-se a ouvir com os ouvidos da alma a todas as criaturas. Na manhã de sol, percebeu o vento que cantava. Deus mandou que eu ajudasse as sementeiras e varresse os caminhos. Mas eu gosto também de cantar, embalando os pássaros nos ninhos e alegrando o dia dos trabalhadores. Um pouco adiante, o homem surpreendeu uma flor que inundava o ar de perfume. Feliz, ela lhe confidenciou: minha missão é preparar o fruto. Entretanto, produzo também o aroma que perfuma até mesmo os lugares mais impuros. Na sua caminhada, parou ao pé de uma grande árvore que protegia um poço d'água, habitado por muitas rãs. A árvore lhe contou: o Senhor da vida me estabeleceu como tarefa auxiliar o homem. Contudo, eu me dedico igualmente a amparar as fontes, os pássaros e os animais. O homem olhou as rãs e teve um gesto de repulsa, e ouviu a explicação. Estas rãs são boas amigas. Hoje posso ajudá-las, mas depois serei ajudada por elas na defesa de minhas próprias raízes contra os vermes da destruição e da morte. Prosseguindo em sua jornada, chegou viandante a uma grande cerâmica. Acariciou o barro que estava sobre a mesa e lhe escutou as explicações. Meu trabalho é o de garantir o solo firme, mas obedeço ao oleiro e me transformo em tijolos e telhas para as residências. Também em vasos para a ornamentação. Retornando para seu lar, o homem entendeu que para servir na edificação do reino de Deus, é preciso ajudar aos outros. E, sobretudo, realizar cada dia algo mais. Ante o apólogo, cabe-nos reconhecer que se os homens ao longo dos anos tivessem feito somente a sua obrigação, a humanidade não teria progredido tanto. O progresso só se realiza porque há pessoas que fazem algo mais do que sua obrigação pura e simples. O esforço de cada criatura em prol do bem comum é o que propicia a realização das conquistas maiores. Se os homens de gênio tivessem apenas cumprido seu tempo justo de trabalho, não desfrutaríamos hoje das grandes descobertas. Lembramos de Pasteur, de Thomas Edison, de Pierre e Marie Curie, de Graham Bell e outros tantos cientistas. Lembramos dos abnegados estudiosos
que se debruçam nos laboratórios de pesquisas para beneficiar o mundo com suas vacinas e técnicas avançadas de tratamento de doenças infelicitadoras. Por nossa vez, também podemos e devemos fazer algo mais para construir uma sociedade justa e feliz. Além das horas diárias de trabalho profissional, da atenção à família, podemos dedicar alguns momentos para tirar alguém do analfabetismo, para ensinar um serviçal a utilizar corretamente os produtos e equipamentos de trabalho, para fazer companhia a um ancião que vive só, para brincar com uma criança, para providenciar alimento aos pássaros que nos visitam nas manhãs de luz e nas tardes de calor. Façamos algo mais, por menor que nos pareça a ação, por mínimo que acreditemos seja o benefício que produziremos. Simplesmente algo mais. Agora você pode ouvir o Momento Espírita em FM. Sintonize FM 102,9. Rádio Tradição, de segunda a sexta, às 6h55. E assim chegamos ao final de mais um Momento Espírita. Hoje, sexta-feira, 8 de setembro de 2023. Sempre num oferecimento da livraria mundoespírita.com.br. O Rio amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da Fraternidade. Manhã na Rio. Utilidade pública. Vamos então de utilidade pública. O Hemorria está precisando de bolsas de sangue. O atendimento funciona de segunda a segunda, incluindo feriados das 7 da manhã às 6 da tarde. Podem doar sangue pessoas entre 16 e 69 anos e que estejam pesando mais de 50 quilos. Além disso, é preciso apresentar documento oficial com foto e menores de 18 anos. Só podem doar com consentimento formal dos responsáveis. O Hemorria fica na rua Frei Caneca, número 8, no centro do Rio. A Secretaria Municipal de Saúde do Rio de Janeiro chama a atenção da população sobre a campanha de multivacinação para a atualização das cadernetas vacinais de meninas e meninos de 0 a 14 anos. A campanha vai até dia 15 de setembro nas 238 salas de vacinação do município. A multivacinação tem como objetivo atualizar as cadernetas de vacinação de crianças e adolescentes de acordo com o calendário básico preconizado pelo Programa Nacional de Imunizações, aumentando a cobertura vacinal desse público e reduzindo assim o risco de transmissão de doenças imunopreveníveis. Serão cerca de 20 diferentes vacinas disponíveis. A Secretaria Municipal de Saúde recomenda que pais responsáveis levem aos postos a caderneta de vacinação da criança e do adolescente ou algum outro comprovante da situação vacinal, para que sejam avaliados pelas equipes de saúde e eventuais doses que não tenham sido feitas na época indicada possam ser aplicadas. As vacinas disponibilizadas serão BCG, pentavalente, polio inativada, polio atenuada, pneumocócica 10, meningocócica C, meningocócica tríplice viral, tetraviral, DTP, HPV e as contra febre amarela, hepatite B, hepatite A, rotavírus, varicela, influenza e Covid-19, bivalente, entre outras. Caso haja indicação, as vacinas necessárias para atualização poderão ser aplicadas simultaneamente. E com isso, a utilidade pública de hoje fica por aqui. Volta na segunda-feira, nesse mesmo horário. Comunicando, Ricardo Valverde. Aqui mesmo, pelas ondas da Rádio Rio de Janeiro, Jorge Machado de Belém. Bom dia, forte abraço. Abraço para você, Jorge Machado de Belém. Sônia Estevam de Santa Cruz. Qual o número da pesquisa? Vou dizer para você já, meu querido. O número da pesquisa de hoje é 920, tá bom? Sônia Estevam. Marideise Castro, do Duque de Caxias. Linda mensagem, bom dia. Bom dia também para você, minha querida. Bom dia, moro em Bom Jesus do Itabapoana. Sou ouvinte da rádio desde 2005, mas só agora resolvi participar da programação. Que beleza, hein? Participe sempre. Meu nome é Marinéia, a resposta é não e a música é número 2, obrigada. Obrigado a você, Marinéia, aí em Bom Jesus de Itabapoana. Obrigado pela sua participação. Lude de Paquetá, resposta é não, música número 2. Bom dia, Ricardo, bom dia, minha querida. Cecília da Penha Circular, resposta não, música número 1.
No YouTube, a Márcia Nascimento. Valeu, Márcia Nascimento. Bom dia, Ricardo. Bom dia também pra você, querida. A Maria Moreira disse que a música é a número 2. Tá bom, Maria Moreira, obrigado. Um beijão pra você. Valéria Quirino, bom dia a todos. Bom dia, Valéria. Andréa Silva, bom dia. Bom dia também pra você, Valéria. Giane Maria, bom dia. Que Deus abençoe sempre. Obrigado a você também, Giane. Um beijo no coração. Vamos curtir agora Raul Seixas cantando Medo da Chuva. Quem tem medo da chuva aí? Vamos curtir. É pena que você pense que eu sou seu escravo, dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao teu lado, sem saber dos amores que a vida me trouxe e eu não pude viver. Eu perdi o meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Eu não posso entender tanta gente aceitando a mentira de que os sonhos desfazem aquilo que o padre falou. Porque quando eu jurei meu amor, eu traí a mim mesmo. Hoje eu sei que ninguém nesse mundo é feliz tendo amado uma vez. Uma vez eu perdi o meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que sonham sozinhas no mesmo lugar. Na Rio. Pesquisa Espírita. Vamos lá, pesquisa espírita de hoje. De acordo com o Livro dos Espíritos, é a pergunta de número 920. O homem pode gozar de completa felicidade na Terra? Vou repetir. De acordo com o Livro dos Espíritos, é a pergunta de número 920. O homem pode gozar de completa felicidade na Terra? Sim ou não? Acompanhe o nosso programa e no final daremos a resposta. Espero você. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Manhã na Rio. Melhor de 3. Jesus, no silêncio da prece, teus irmãos a ti pedem paz, pra aliviar um pouco as aflições. Senhor, enxugai nosso pranto, precisamos do teu amor e sentir tua presença envolver nossos corações. Música de número 2, Mãos, com Alan Filho. Mãos que nos lavam os pés,
mãos que nos chamam pra andar sobre as águas e sempre nos erguem se há pouca fé. Mãos que amparam o samaritano, são mãos que irmanam quem o mundo abandonou. Mãos que semeiam do alto do monte, são fontes de fé, de esperança e de amor. Seja para teu coração. Música de número 3, Nossa Esperança, com o grupo Acorde. Nosso primeiro pensamento de amor. Seja pra tua bondade, nossa alegria de viver. Pai de amor infinito, dá-nos tua mão. Manhã na Rio. Comunicando, Ricardo Valverde. E já tem participação aqui. Gessi Regis, Cosmos. O Jesse, né? Não, a resposta é não. Música número 2. Bom dia, um grande abraço a todos. Ângela Maria Angélica, Rio Bonito. Não, é música 2 e 3. Bom dia, um grande abraço a todos. Sônia Estevão de Santa Cruz. Pesquisa não, música número 2. Clara de Raiz da Serra. Beijo especial para minha mãe, Maria Ruth, e meu irmão Kleber. Música número 2, pesquisa não. Bom dia, minha querida. Grace Biscaia de Jacarepaguá. Música de número 3, e a resposta é não. Valeu, Grace. Beijo pra você. Rita do Leblon. Manda um beijo pra gente aqui. Cita também, faz uma citação bíblica. Obrigado, minha querida. Cecília de Curicica também manda um bom dia. Bom dia, a resposta não. Música número 2. Só não deixou o seu nome aqui, minha querida, no WhatsApp. Paulo César Moreira, bom dia aqui no YouTube. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Paulo César. Mônica Belo, ótimo dia a todos. A pesquisa é não, música número 2. Sila Ramos Furtado, bom dia, ótimo programa e abraço. Flávio Alves Pinto, bom dia, Ricardo. A resposta é não e a música é número 2. Pessoal do YouTube, youtube.com/Rádio Rio de Janeiro, o Facebook também, e a galera, o pessoal aqui do nosso WhatsApp e também da ligação telefônica. A Cheirinha tá lá, a Cheira está atendendo a ligação. Só mais um aqui, a Cecília de Curicica, música número 3. Manhã na Rio, sucesso musical. Chegando agora no Manhã na Rio, Rei Roberto Carlos cantando O Homem Bom. Vai como um vento solto numa campina, desliza na relva verde e vai subindo pela colina. Todas as folhas secas viram tapete aqui nesse chão. Os pés desse homem bom que só tem amor no seu coração. Vê outra madrugada que vem chegando, fala com os passarinhos, brinca com as flores, vai meditando. Ele é um mensageiro da alegria e jamais da dor. Quer a felicidade da humanidade, seja onde for. Ele é uma pessoa que ama e perdoa e não vê a quem. Anda pelos caminhos, levando a paz, ajudando alguém. Por todos os lugares, cruzando os mares, fazendo bem. Ele é um homem bom, distribui amor e tudo que tem. Cheio de amor e fé, ele é nosso irmão. Aquele grande amigo que no perigo estende a mão. Tem no olhar a calma, tem luz na alma e na sua voz.
tem sempre uma palavra de amor e paz pra dizer pra nós. Sabe tudo que diz o livro sagrado e tudo que ele ensina em seu coração ele tem guardado. Quem sabe o nome dele, se é Pedro ou Paulo ou se é João. Só sei que é um homem bom porque tem Jesus no seu coração. Ele é uma pessoa que ama e perdoa e não vê a fim. Anda pelos caminhos, levando a paz, ajudando alguém. Por todos os lugares, cruzando os mares, fazendo bem. Ele é um homem bom, distribui amor e tudo que tem. Ele é uma pessoa que ama e perdoa e não vê a quem. Anda pelos caminhos, levando a paz, ajudando alguém. Por todos os lugares, cruzando os mares, fazendo bem. Ele é um homem bom, distribui amor e tudo. Rádio Rio de Janeiro no ar, é super astral e bom. É a rádio que me faz companhia, no meu dia a dia, é sensacional. Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor. Já é. Levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor. Levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Entrevista. Hoje vamos abordar aqui no Manhã na Rio um problema que atinge muitos brasileiros, inclusive a mim, viu, gente? O bruxismo. No país, quase metade da população, me incluo nela, é atingida por esse problema. Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, 40% dos brasileiros possuem o hábito de apertar, deslizar ou ranger os dentes durante o sono de modo involuntário. E para falar mais sobre esse problema, quem está na linha é o cirurgião dentista, Dr. Reginaldo Araújo. Bom dia, doutor Reginaldo, prazer tê-lo aqui no programa. E para começar a nossa entrevista, explique o que é o bruxismo, doutor. Bom dia, meu querido. O bruxismo, ele é uma doença que atinge hoje muita gente, tá? Grande parte da população tem essa doença aí, ela não tem essa consciência. Ele é nada mais, nada menos do que o ranger e o apertar os dentes. Na verdade, a gente começa com apertamento, né? O paciente tem aquela tensão, o tempo inteiro ele está apertando muito os dentes, e à noite, na hora que ele está no sono dele, dormindo, no momento de relaxamento, ele começa a fazer o rangimento entre os dentes, que causa desgastes, dores na face. Então, o paciente que sente esse tipo de dor ao acordar, por exemplo, precisa procurar um cirurgião dentista, ou então reparar que os dentes estão sendo desgastados, estão quebrando com facilidade. Tudo isso é característica do bruxismo. Doutor Reginaldo, qual a causa do bruxismo? Se é que tem uma causa e quais são os sintomas? Bom, você já falou do sintoma, né? Mas existe uma causa, por exemplo, sistema de nervo, sistema nervoso, enfim, o que causa o bruxismo? Eu, particularmente, doutor, eu fui diagnosticado com bruxismo por uma dentista já numa fase adulta, eu nem sabia que eu tinha isso. Porque com o passar dos anos eu senti que meus dentes estavam gastando. E aí a dentista falou para mim, você tem bruxismo. Inclusive eu fiz uma plaquinha lá para usar. Mas aí toda hora tinha que tirar a placa. Aí um dia eu fui no restaurante, tirei a placa, botei na mesa, embrulhei no papel, o garçom foi, levou e não trouxe mais. Mas enfim, explique pra gente aí a questão do bruxismo. A placa é meio relaxante, ela ajuda no tratamento do bruxismo, né? É aquilo que a gente já falou, os sintomas é você ranger os dentes, é você sentir dor na face, na região do zigomático, que é esse osso aqui próximo ao nosso nariz, na articulação temporomandibular, na ATM,
Quando a gente abre muito a boca, a mandíbula, você sente um travamento de mandíbula muitas vezes, você tem esse desgaste excessivo dos seus dentes, ou até um pré-desgaste, um começo, quebrando uma pontinha do nada. Nossa, quebrei meu dente do nada, uma pontinha. É muito importante observar. E a causa do bruxismo, além de fatores genéticos, né, você tem os fatores psicossociais. Pacientes, pessoas muito estressadas, o dia a dia corrido, muitas atividades, a pessoa que não tem tempo para nada, que tem aquele dia muito agitado, o emocional, né, o tratamento muitas vezes a gente faz associado a outros profissionais como psicólogos, psiquiatras, para a gente poder tratar esse problema, que é um problema hoje severo aí junto com esses problemas psicossociais que estão aparecendo cada dia mais. Doutor, eu estou conversando com o doutor Reginaldo, ele que é cirurgião dentista, estamos falando sobre bruxismo. Crianças também podem ter bruxismo, doutor Reginaldo, e como é possível diagnosticar? No meu caso, foi uma dentista, eu já com uma certa idade. Agora, criança tem como, só um dentista também, né? Um dentista, um pediatra, é isso? Isso, o odonto pediatra, mas a criança ela é mais fácil, porque geralmente o pai observa muito sono. Né, os pais observam muito o sono dessa criança. E o ranger dos dentes dessa criança na primeira infância é tratado como comum, tá? As crianças tendem a fazer esse apertamento, tendem a ranger os dentes durante a noite. Isso é comum na primeira infância. É óbvio, se você está vendo um desgaste muito excessivo no dente do seu filho, aí a história já muda. Já deixa de ser fisiológico, já deixa de pertencer àquela primeira fase para poder ser patológico. Aí a gente precisa entrar com tratamento. Mas geralmente na criança você vê isso um pouco como comum na primeira etapa ali da infância, quando ela já está com todos os dentinhos na boca, os dentinhos de leite, a criança tende a fazer isso, uma questão até mesmo de costume ali, daquilo que está começando a crescer dentro da boquinha dela, então a gente vê como comum. Passou disso, está desgastando, está quebrando, aí ou a criança está relatando muita dor de cabeça, dor na articulação com muita frequência, aí a gente já tem que fazer um tratamento específico. E o bruxismo pode prejudicar a arcada dentária e tem cura, doutor Reginaldo? O bruxismo ele prejudica muito a arcada dentária, primeiro pela quebra de dentes, né? Você pode perder elementos ali, e uma vez que você perde elementos, você tem esse prejuízo de arcada dentária, é a articulação temporomandibular, se tornando uma disfunção temporomandibular, ou seja, causando problemas ali na sua articulação, na sua TM, e isso também vai dar problema na sua arcada dentária, e o bruxismo ele não tem cura, ele tem tratamento, tá? Os pacientes aí de bruxismo que estão em tratamento e acham que já melhoraram, que não preciso mais usar a placa, ou eu não preciso do acompanhamento do psicólogo, está muito enganado, precisa, é um tratamento constante. Né? Uma vez que você para o tratamento, você é uma doença crônica, sem cura, ela vai voltar. Uma hora ou outra ela volta. Então o paciente tem que estar munido do tratamento para evitar que isso aconteça. Aquele aparelho que usa aquela placa, aquela proteção que eu usava, que o garçom levou lá no restaurante, é importante para proteger o bruxismo? Ela é muito importante. É importante ressaltar que essa é uma placa que a gente chama de placa mil relaxante, tá? É muito comum o paciente chegar no consultório com aquela placa de clareamento e achar que aquilo ali serve como placa de bruxismo. Não serve. Primeiro pelo material, que é diferente. A placa do bruxismo ela tende a ser um material mais grosso, tá? Um material mais resistente, até pelo apertamento, pelo ranger dos dentes. Se você usa um material macio e fofo, além disso aí, aumentar a vontade de apertar ele vai rasgar com facilidade, sem te causar sem fazer nenhum tratamento para o bruxismo, pelo contrário, você está aumentando a vontade de apertar ali. A forma de ser cortado também é diferente da placa, o material é diferente. A placa mil relaxante é uma placa específica para o paciente com bruxismo. É feito pelo cirurgião dentista. Geralmente é muito importante você procurar um cirurgião dentista que entenda de bruxismo, que estudou ATM, dor da ATM, para que isso seja feito de forma correta, seja feito ou em consultório, muitas vezes em laboratório, articulado direitinho, para o paciente ter o conforto e o tratamento que ele realmente precisa.
E é muito importante, a placa ela é 50% no tratamento. E quem tem implante dentário pode atrapalhar também? A pessoa pode ter futuros dificuldades, futuros problemas com o implante? Pode porque pelo apertar dos dentes, pelo ranger dos dentes, dependendo da força que você exerce naquele implante ali, que é uma força anormal, pensa comigo, você está desgastando o dente. O dente é um tecido altamente duro, o esmalte é muito duro, né? Você imagina se você não vai conseguir desgastar um material protético, que é a cabeça do implante, que é a coroa do implante. Então, se você tem um bruxismo, além de você fazer esse desgaste excessivo naquele material protético, naquela porcelana ali, você pode fazer um deslocamento, muitas vezes, do próprio parafuso que está dentro do osso. Por quê? É muita força exercida. É uma força que a gente não tem noção da força que nós temos da nossa mordida, né? Então, quando você exerce muita força ali, você pode prejudicar seus implantes dentários, sim. Doutor Reginaldo, para encerrar nossa entrevista, alguma coisa passou em branco que o senhor gostaria de falar no programa? Hoje em dia está muito na moda pacientes procurando facetas, dentes de contato, tá? E a gente vê muitos pacientes com bruxismo realizando esse tipo de procedimento. Eu sempre aviso meus pacientes quando me procuram que tenham bruxismo, que é importante a gente fazer a associação de tratamento. O paciente ele precisa estar tratado, lembrando, não tem cura, tem tratamento. Ele precisa estar tratado do bruxismo para realizar o sonho de ter os dentes perfeitos. Uma vez que ele faz o tratamento do bruxismo, ele pode realizar tranquilamente as suas facetas, as suas lentes de contato em porcelana ou em resina, mas tem que estar com o bruxismo controlado e manter esse controle eternamente, tá? Para que sempre o tratamento esteja ali 100% na boca do paciente. Para finalizar, doutor, deixa um telefone de contato, e-mail, rede social. Claro, a nossa clínica ela fica localizada aqui no Recreio dos Bandeirantes, na Rua Rui Carneiro, número 301, sala 204, e a nossa rede social é @dr.reginaldojunior, e o telefone 21 96937 2624 é o WhatsApp. O paciente pode falar com a gente a hora que ele quiser para marcar uma avaliação, ou então até mesmo esclarecer e tirar alguma dúvida. Eu conversei com o doutor Reginaldo, cirurgião dentista, e o assunto foi bruxismo. Obrigado, doutor, bom dia. Obrigado, meu querido, bom dia para todos vocês. A emissora da fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro. Manhã na Rio. Pesquisa Espírita. Chegou o momento que todos estavam esperando, a resposta da pesquisa espírita. De acordo com o Livro dos Espíritos, é a pergunta de número 920. O homem pode gozar de completa felicidade na Terra? Sim ou não? Sim ou não? A resposta é não. Porque a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Depende dele, porém, amenizar os seus males e ser tão feliz quanto possível na Terra. Se você falou não, parabéns, você acertou. A pesquisa espírita de hoje fica por aqui. Manhã na Rio. Melhor de 3. E a grande vencedora da melhor de 3 hoje é a número 2, Mãos, com Alan Filho. Se você votou 2, parabéns, você foi a maioria. Que apontam as falhas do outro, são traves nos olhos de quem não se vê. Abertas são tapas na cara da vida, fechadas são punhos buscando poder. Lançam as pedras, condenam e castigam, mas na própria vida há uma contradição. Mãos que lavadas diante do povo demonstram de novo uma velha omissão. Minhas mãos estão marcadas do que está cheio meu coração. Minhas
estão marcadas do que está cheio o meu coração. Das cinzas de todo desamor renasça a paz, que eu consiga enxergar o amor em mim e levá-lo aos demais, e notar que apesar de toda dor, há mãos que partilham o pão e o vinho, são as mesmas mãos que nos lavam os pés, mãos que nos chamam pra andar sobre as águas e sempre nos erguem se há pouca fé, mãos que amparam o samaritano, são mãos que irmanam quem o mundo abandonou, mãos que semeiam do alto do monte, são fontes de fé, de esperança e de amor. Minhas mãos estão marcadas do que está cheio o meu coração. Minhas mãos estão marcadas do que está cheio o meu coração. Minhas mãos estão marcadas do que está cheio o meu coração. Cada mão está marcada e do que está cheio o seu coração. Comunicando, Ricardo Valverde. Estamos dando um ponto final no Manhã na Rio desta sexta-feira, 8 de setembro de 2023. Muita gente enforcou, né? Muita gente aí curtindo seu sítio, sua chácara, sua fazenda, sua casa de praia. A gente está aqui trabalhando e levando a você a melhor informação. Eu quero agradecer o carinho de todos e prometendo voltar na próxima segunda-feira, a partir das 8, aqui no Manhã na Rio. Agradecendo a Clévia Ferreira na mesa de áudio, Isabela Laureana Bela na produção do programa, a Sheila na nossa central telefônica e lá no departamento de jornalismo, a Lohane Alvinho, o Ricardo Reis, a Jéssica, o Igor, o Caio e também o Marcelo, pessoal da parte operacional. Tenho que lembrar também da Vera, da Luzinete e também do Valdenor. Um abraço para esse pessoal também e dos meninos dos transmissores lá em Magé. Um abraço para todo esse pessoal. Eu volto na segunda-feira a partir das 8 da manhã e logo a seguir o Mulher Brasileira. Bom final de semana. Fui! Manhã